Criado a partir de uma iniciativa do curso de Direito da Universidade de Passo Fundo e atualmente funcionando em parceria com o PROCON, Prefeitura Municipal, Ministério Público Estadual e Procuradoria da República, o Balcão do Consumidor completa 5 anos de serviços prestados à comunidade com o foco na educação para o consumo. Verificar que nós temos um alto índice de resolução em relação aos casos atendidos pelo Balcão do Consumidor, chegando em torno de 70% da solução das demandas. Isso demonstra também que essas demandas evita-se que vá ao Poder Judiciário. No momento em que as pessoas tiverem conhecimento dos seus direitos, elas vão cobrar dos gestores que efetivamente se cumpram os direitos do consumidor. O Balcão do Consumidor é um serviço oferecido por estudantes do curso de Direito da UPF, com a supervisão de professores. Os alunos podem estagiar desde o início do curso. Lidar com o povo em si, em problemas diversos, tanto de contratos, problemas com telefone celular, defeitos com produtos, tudo a gente tenta dar um jeito e tenta aprimorar o nosso estudo, né? A Fernanda está no 6º nível e se preocupa com a quantidade de pessoas endividadas, à procura de uma solução. Cada vez mais está aumentando as questões de superendividamento, produtos com defeito, questionamentos básicos quanto a garantias, entre outros, né? O Franco está no projeto desde o início. Para ele, mais do que informar e ajudar as pessoas na resolução dos problemas, é poder contribuir na educação para o consumo. Tentamos passar da melhor forma possível, porém, a falta de informação dos consumidores acaba atrapalhando um pouco e, às vezes, uma parte de má fé da loja, por parte da loja que não informa e não faz a parte dela no caso. O setor, em julho de 2010, passou a contar com a colaboração de uma funcionária. A Fernanda está no 7º nível e ajuda com as funções administrativas e jurídicas também. Eu me sinto muito honrada e contente por poder ajudar a comunidade, enfim, nos atendimentos e assessorar também os alunos. Todo esse envolvimento de estudantes e professores reflete o crescimento e a contribuição do setor nos serviços oferecidos à população. Além dos atendimentos, a Universidade de Passo Fundo atua constantemente na criação de projetos que tragam recursos financeiros ao setor. De 2006 para cá, já foram realizados 20.567 atendimentos e já foram destinados mais de R$ 300 mil. Dinheiro esse investido na compra de materiais e equipamentos para a instalação do Balcão do Consumidor, mas também na confecção de materiais para divulgação, desde banners, folders, cartilhas, livros de bolso, até bonecos de fantoche. Esse aqui é o Tia Consumidor. Ele tem pouco mais de 2 anos e é uma das tantas ferramentas utilizadas pelo Balcão do Consumidor para trabalhar a educação para o consumo. Com isso, o Balcão do Consumidor, ao longo desses 5 anos, vem realizando as suas atividades dentro dos materiais informativos, dentro das palestras com a comunidade, também através dos seminários, através do Tchê Consumidor, trabalhando especificamente com a criança, aonde nós vamos levar a informação às pessoas. Em 2010, uma audiência pública foi realizada na Assembleia Legislativa, em Porto Alegre, com a participação de pessoas da comunidade e representantes de outros municípios do estado. Quem conduziu os trabalhos foram os professores do curso de Direito da UPF. Os serviços prestados em Passo Fundo ganharam reconhecimento nacional. A cidade foi a primeira do país a ter um Código Municipal de Direito do Consumidor. E além de Passo Fundo, o Balcão atua também em Carazinho e Lagoa Vermelha. Há projeções para levar os demais campos de atuação da área da UPF. Então é uma grande satisfação para nós poder comemorar nos 5 anos com um seminário, além de nacional, o primeiro seminário internacional. Independente do que vier daqui para frente, a população sabe que existe um setor que auxilia o consumidor e não escolhe cor, raça, credo nem classe social. A gente agrega tudo, desde telefone até panela de pressão, como eu vou te dizer. Já lidei de problema, desde cozinha até um x-salada, já lidei com um problema aqui.